Não, porque não se trata de questões pontuais de negociação, trata-se de questões estruturais. E esta opção por colocar cada vez mais dinheiro em engordar a coisa pública, em vez de canalizar recursos para o crescimento, para as empresas e para os pequenos negócios e para as famílias, é para nós uma questão estrutural. E o governo opta por colocar dinheiro onde sente que pode vir a ter mais votos, no setor social e no investimento das instituições públicas. E nós entendemos que isso é importante, mas que neste momento, dada a crise de crescimento do país e de competitividade, nós devemos ter uma política fiscal vocacionada para o crescimento das empresas, para o crescimento económico do país e para o investimento. E não temos nada disso. Por isso estamos a ficar cada vez mais para trás, com países como a Roménia e em breve a Hungria a tomarem-nos lugares em matéria de rendimentos e em matéria de desenvolvimento. E isso é preocupante. Em todo o caso, queria também dizer-vos isto. Nós tivemos na sexta-feira, penso eu, um ranking em que Portugal descia 13 posições no ranking da democracia. Não é novo, nós já vimos a descer há algum tempo. O que aconteceu nos últimos dias mostra bem, e quero deixar isto claro, de que não falei disto lá dentro que sou presidente, excepto numa outra conversa privada, num assunto privado que não quero revelar aqui, mas que o que está subentendido é precisamente de que Portugal está a ficar cada vez mais baixo no ranking da democracia, porque o Estado português está cada vez mais a confundir-se com o partido que governa o país. E enquanto não percebermos isto, nós vamos ter dificuldades em lidar com este Partido Socialista, que quer cada vez mais ter o Estado, o seu controlo, o seu juiz e o seu polvo total. Talvez alguns acontecimentos dos últimos dias nos lancem luz sobre de que é que o Partido Socialista é capaz de fazer.